O senhor Soba sabe quantas pessoas já saíram daqui da sua comunidade fugindo à fome para a Namíbia? Abantu mbala muno mba inkolo njalo kuyako na mimbi ya mwa ulo kuwe iwa na wano kuwe walula. Wanumba weni weni kaweno muwaru. Yes, espesso wa kufijira nda fome, sawi numerave ishi, sawi mwindu. Ndali yango matoro runguna kama ayamu. Até as eleições aqui, talvez não encontrar ninguém. O senhor Soba havia falado a parte onde nos encontramos de Eyavo passar para a Namíbia. Por quê? Kanunu huwa di wamba watia o mo chilongo muno mumulihe mumuhalo mitimeni muhalo kutia chiembe kwa Namibia yao mola chima chiembe kwa Namibia. Omena rukuja wandumba mba puma mono mwanambimbi ya waka hupi. O mba mbumba sa wanaomba miwa ngo Namibia ya ujirongo hijiri ya Namibia obuo murumendungo ngororo ya ujirongo jemu uru. Essas pessoas fugiram daqui para a Namíbia, pensar, estamos a ver que eles vão salvar. Então, nós também pensamos que o presidente João Lourenço não está a conseguir essa nossa terra. Ouvingo tungulu ubi tupume twende kwa Namibia onjwa uroros nguhetupa aruhe nguja ende kwa Namibia edepuma tuja pochirongo putwa kwa terwa nganda kubeya mundu ngene mu Namibia nguma hupisa uji wanaji kabeza uka onjwa uroros nguhe pan é porque nós falamos dessa forma de que então a divisão pode ficar na CAAM, pode ficar na CAAM, ou mesmo em Giba, ou seja, uma parte namibiana, é porque o presidente João Lourenço não está nos a tratar bem. Então, dessa maneira, decidimos assim porque sabemos que ser parte namibiana podemos ser tratados bem. E nós nascemos nessa terra aqui. Não queremos sair nessa terra aqui, mas queremos que sim, a nossa terra pertença a uma parte namibiana.